E aí, galera! Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje, galera, eu vou estar falando para vocês sobre o iPhone 7. Ele tem rastreador, galera, pra quem tá com dúvida aí. Então, galera, a resposta é não e sim, galera. Por quê? Ele não tem um rastreador por conta própria, mas você consegue rastrear ele através da localização. Se você perder seu iPhone e tiver com internet nele e com a localização ativada, você consegue estar buscando ele pelo buscar iPhone. Você vai entrar no seu iCloud lá com a sua conta da Apple, e vai estar logando com a sua conta e vai estar indo na opção buscar iPhone. Se o seu iPhone tiver com internet e com a localização ativada, vai estar precisando você estar rastreando ele. Beleza? Essa é a única forma que eu conheço, galera. Eu não sei se existe outra, mas a que eu conheço é essa. Beleza? Então é isso. Deixa o like aí no vídeo, se inscreva no canal. Qualquer dúvida, deixa nos comentários aí que eu vou estar lendo os comentários. Vou tentar ajudar vocês o máximo que eu puder. Beleza, galera? E é isso. Valeu, galera.